Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Hoje trago-vos um haul de verão. Tenho aqui coisas desde peças para dia-a-dia, peças para férias, sapatos. Tenho muitas coisas, muitas novidades para partilhar convosco. Por isso, sem mais demoras, vamos lá começar. Então, vou começar aqui por marcas portuguesas. Tenho aqui duas marcas portuguesas que fiz encomendas para verão. Vou começar com biquinis, que é aquela coisa mais verão é impossível do que biquinis. Então, eu encomendei dois biquinis desta marca, que é Harus, que eu, para já, amei todo o packaging. Eles enviaram, assim, um mini catálogo para a coleção deste ano, que eu achei o máximo. E veio também neste envelope um guia para ter alguns cuidados com os biquinis. E então, eu encomendei este aqui, que ele é da coleção Bessame, que pelo que eu percebi é a coleção deste ano. E então é este biquíni super giro, que ele é assim com este padrão de flores em tons de rosa e azul, e na parte de cima ele tem copa, é assim. Com certeza depois vão ver algumas fotos de eu utilizar no verão. Ainda estamos em missão Operação Biquíni, portanto será daqui umas semanas certamente. E eu gostei muito desta marca, acabei por escolher comprar desta marca Harus, porque achei que eles tinham assim uns modelos mais cavados e eu queria assim uns biquinis mais para bronzear, porque eu tenho alguns fatos de banho e tenho alguns biquinis assim com alguns trabalhados e com um tamanho assim maior e acaba por não bronzear tanto, e eu este ano queria comprar assim uns biquinis mais cavados para bronzear. E depois encomendei também este biquini, que eu acho que ele é de uma coleção um pouco mais antiga, mas que eu amei a cor, que é este biquini assim neste azul mar, que eu amei, e a parte de cima ela é assim também com copa. Este modelo aqui ficou-me assim um bocadinho mais justo do que aquele, por acaso. Acho que foi mesmo do modelo do biquíni, mas eu gostei imenso dos dois e portanto com certeza que vou utilizar muito estes dois biquínis este verão. Ah, e este biquíni aqui, o que tem as florzinhas, ele dava para encomendar a parte de cima de um tamanho e a parte de baixo de outro. E então eu acabei por encomendar a parte de baixo L e a parte de cima M e ficou perfeito. Este aqui, o azul, ele só dava para encomendar o mesmo tamanho, ou seja, eu acabei por encomendar os dois L, mas curiosamente também ficou super bem, até porque esta parte de cima ela a mim pareceu mais M do que L e portanto ficou tudo super bem a nível dos tamanhos. Depois, a seguinte marca portuguesa que eu tenho para vos mostrar é esta, que é Gutierrez, da Inês Gutierrez. E eu achei esta caixa o máximo, tanto que eu guardei. Ela diz assim, a felicidade também cabe dentro de uma caixa. Eu achei assim um packaging super fofo e super original. E então eu acabei por guardar inclusive a caixa, porque achei imensa piada e queria vos mostrar. E assim, eu fiquei super surpreendida com a qualidade e com a maneira como tudo veio impecável, embalado, o cuidado que realmente as peças nota-se que têm. Portanto é uma marca que eu com certeza vou voltar a encomendar. Foi a primeira vez que eu experimentei encomendar da marca. E então eu escolhi encomendar este conjuntinho, que tem este colete e tem os calções a combinar em bege. E depois veio também de presente este choker, que combina com os calções. Tem aqui estas pontinhas também em bege. E veio ainda com um cartão de agradecimento, que eu achei muito querido. Eu fiz mesmo questão de guardar a caixinha e as coisinhas todas, porque vos queria mostrar todo o cuidado e realmente o pão bem embalado vem. E portanto é uma marca portuguesa que, assim, ganhou imensos pontos da minha consideração e eu com certeza vou utilizar muito este conjunto durante este verão. Depois vocês vão também estar a ver todas as peças vestidas que eu vou experimentar para vos mostrar, e algumas das peças eu tenho inclusive já fotos ou vídeos no Instagram, portanto eu vou partilhar lá em baixo os links para vocês poderem ver. Então, eu tenho aqui uma peça da About You e o resto é praticamente tudo Zara, Bershka, Stradivarius, H&M, portanto fast fashion. Portanto, eu vou começar por esta peça aqui, que é da About You, que é esta camisa da Ralph Lauren. A About You é um excelente sítio para procurarem este género de marcas como a Ralph Lauren, porque eles fazem descontos nessas marcas e são marcas que normalmente não têm desconto. Então eu aproveitei para comprar esta camisa, que eu já andava a namorar há algum tempo e que é assim a camisa perfeita para os looks de dia-a-dia de trabalho, porque ela tanto fica bem assim com umas calças mais justas e com blazer, fica assim um look mais formal, mais business. E se utilizarmos, por exemplo,
Esta camisa aberta com um top de alças e umas calças mais largas, alfaiataria, mas mais largas, fica assim um look super casual, mas ao mesmo tempo cuidado. E é aquela peça básica de armário cápsula que eu estava a sentir falta no meu armário e que quando vi em promoção acabei por comprar. É assim uma peça de investimento, é uma peça mais cara, mas que eu achei que ia fazer a diferença no meu armário e por isso tive então comprar. Depois eu andei na luta à procura de umas calças brancas que não fossem transparentes. E pode parecer parvo, mas não foi nada fácil de encontrar. Eu experimentei assim várias na Zara e a maior parte delas eram transparentes e então eu já estava quase a desistir quando encontrei estas calças da Zara, que elas são assim clássicas, alfaiataria, e são opacas, que eu fiquei super, super contente de ter conseguido encontrar, porque calças brancas normalmente é uma chatice. E esta aqui inclusive já experimentei com umas cuecas coloridas e elas são mesmo, mesmo opacas, portanto um super, super achado da Zara. A roupa está um bocadinho mascada, mas enfim, vamos ignorar. Depois, ainda da Zara, e esta foi a peça mais recente que eu comprei na Zara, comprei então este vestido super giro, que ele é assim todo em crochê e tem estes pompons à frente. Eu achei amoroso e achei que este vestido assim gritava férias. Então eu amei, ele é assim curtinho, todo cheio de detalhes e ele é perfeito para utilizar assim com um biquíni por baixo, acho que vai ficar super giro e para além disso ele é assim super fresquinho, por isso é mesmo aquele vestido perfeito para o verão. Depois também da Zara comprei dois bodies, comprei este aqui em branco e o mesmo modelo em preto. Eles têm assim um corte mais reto, então eu achei que eles eram perfeitos assim mais para o dia-a-dia, para o trabalho. Eu tenho aqui muitas coisas compradas a pensar para trabalho, porque eu, coisas de verão, tenho tendência a ter coisas muito frescas, muito de férias, e tinha poucas coisas que foram assim adequadas, mais business, mais com um acabamento assim mais cuidado e menos casual beach vibes, estão a ver? Então tenho aqui muitas coisas que são assim um bocadinho mais pensadas para escritório. Depois, precisamente nessa onda, eu tenho muitos conjuntinhos que para mim é a melhor coisa para o dia-a-dia, conjuntos, porque eu não tenho que pensar, pego no blazer e nas calças ou nos calções e no blazer e fica o look feito e fica super, com ar super cuidado e pensado, e na verdade são só duas peças num conjunto, mas parece que nos esforçámos imenso no look, sabem? E então eu comprei este conjuntinho que é este blazer crop top e estes calções de saia. Eles são assim num tecido meio linho, meio alfaiataria. Eu nem percebo bem explicar este tecido porque é assim uma mistura, mas eu achei que tinha assim uma vibe mais casual, mas ao mesmo tempo work, estão a ver, por ser assim mais um corte reto, então eu amei. E também achei que era assim um tom super versátil, tanto dá para utilizar assim com um body mais colorido como com tons neutros, que vai ficar super bem. Ele tem aqui na parte de cima ombreiras, portanto fica assim também com um look mais estruturado. E depois, eu acho que a peça favorita, ou as peças favoritas deste haul, é este conjunto de fato super Barbie, super rosa. Em julho vai estrear o filme da Barbie, portanto preparem-se para ver muitas coisas cor-de-rosa nas lojas e muitos looks cor-de-rosa. E então eu comprei este blazer que vem com o cinto, ele também é da Zara, e as calças assim de alfaiataria compridas, ficou super bem. Eu experimentei até outro look, outro conjunto assim de rosa, mas um rosa mais bebê, só que achei que as calças não ficavam tão bem porque marcavam muito o corpo, eu achei que não me favorecia tanto. Então depois experimentei este que eu achei que ficou muito melhor e acabei por optar então por este rosa choque, que apesar de ser assim um bocadinho mais vibrante, eu acho que para o verão vai resultar super bem, e mesmo sem ser para o verão eu vou utilizar na mesma, mas pronto, acho que agora para o verão é perfeito. Depois, só tenho aqui uma pecinha da H&M, que foi este vestido que eu entrei na loja, por acaso não vi muitas coisas que adorasse, mas este vestido chamou-me a atenção e depois eu experimentei e amei. Ele da parte da frente é simples, estão a ver, mas da parte de trás tem assim um mega decote nas costas que fica super giro, e depois tem aqui este fiozinho para atar. Eu achei este vestido super férias, super noite de verão, e ele também tem assim um tecido super suave e super leve, portanto eu acho que vai resultar muito bem para os dias de calor.
E por último de roupa, depois só tenho ali dois pares de sapatos para partilhar convosco. Fiz aqui então algumas compras na Bershka, que honestamente não costumo fazer assim muitas compras na Bershka, mas entrei na loja e vi muitas coisas que eu gostei. Então, comprei este top colete, nem sei, não, acho que não é bem um colete, acho que é um top. Um top blazer, que ele parece que é assim, um top cai-cai, mas com os botões de blazer, estão a ver, achei super diferente, original. Eu também comprei as calças a condizer, porque eles tinham assim um set em preto e em branco, havia igual em branco, mas os botões eram pretos e eu odeio ver a combinação de branco com preto, ou seja, uma peça branca com botões pretos, não gosto muito de ver. E então eu optei pelo preto e comprei também as calças, só que as calças ficavam-me largas na cintura, mas justas na perna, portanto elas estão agora a apertar e depois também quando eu tiver mostro-vos com o look completo. Mas para vocês verem como fica, vou-vos mostrar com umas outras calças pretas que eu tenho aqui por casa. E por último também, da Bershka, comprei este conjunto. Eu estou muito na vibe de conjuntos porque é super fácil que o look fica feito e não é preciso pensar muito. E então comprei este conjunto, que são umas calças assim de um tecido super fluido. E elas vêm com forro, pronto, aqui nesta zona até as coxas, estão a ver? Portanto não se vê nada, são perfeitas. E o que eu amei da camisa é que ela é assim super fresquinha, super leve, portanto acho que é mesmo aquele conjunto perfeito para o verão. E por último tenho então aqui dois pares de sapatos da Seaside para partilhar convosco. Eu gosto imenso do calçado da Seaside, acho que tem uma excelente relação qualidade-preço. E portanto eu escolhi de lá estas sandálias, que elas são em pele, e tem assim um salto baixinho, portanto super confortável, são todas branquinhas, só com um detalhe aqui dourado. E assim, eu acho que, por exemplo, este conjunto da Bershka... Estou a ver, eu acho que este conjunto da Bershka com este género de sapatos e um top e uns acessórios assim um bocadinho mais statement, acho que vou fazer um look já super cuidado. E por último, comprei então estas sandálias rasas, que também são em pele, e que elas ficam super, mas super bonitas no pé, as fãs de brilhos. Vou até meter aqui no sol para vocês verem. As fãs de brilhos vão amar, porque elas são assim super, super cintilantes, estão a ver? Mas como eu estava a dizer, elas são super bonitas, ficam super elegantes no pé, e como são assim baixinhas, acho que vão ser muito confortáveis. E foi tudo para o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Já sabem, se gostaram do vídeo deixem gosto, deixem lá em baixo o vosso comentário, subscrevam ao canal e ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho! Tchau!